Antes do jogo deste último sábado acontecer, o clima entre Galo e Flamengo já estavam quentes durante a semana e ficou mais ainda após uma bomba entre essa última sexta-feira e sábado. Estourar. Antes da bomba estourar, o técnico da seleção brasileira, Tite, convocou os 23 jogadores para os próximos compromissos da seleção, nas eliminatórias da Copa do Mundo de 2022, contra a Colômbia, dia 11 em São Paulo, e a Argentina Fora de casa, no dia 16. O técnico da seleção, em comum acordo com a CBF, acabou não chamando nenhum jogador que atua no futebol brasileiro, em virtude do atual momento do campeonato, que está em reta final. Ou seja, pelo Flamengo, tem Gabigol e Everton Ribeiro, que estavam na última lista da seleção, logo não foram convocados, assim como Guilherme Arana, do Atlético Mineiro, Edenilson, do Internacional, e o Everton, do Palmeiras. Todos esses jogadores ditos, que atuam no futebol brasileiro, não foram convocados por Tite, para que assim os clubes não sejam prejudicados sem seus principais jogadores nesta reta final de temporada. Até aí, tá tudo certo, pois, como o campeonato não é interrompido com os jogos da seleção, então nada mais justo que os clubes não percam seus principais jogadores. No entanto, parece que não é bem assim. Alguns dirigentes desejavam que fosse ao contrário. De acordo com informações da Super Rádio Tupi, do Rio de Janeiro. Um profissional do Atlético Mineiro, clube que luta pelo título do Brasileirão contra o Flamengo, pode ter incentivado o técnico da seleção, Tite, a chamar muitos atletas rubro-negros. Segundo informações da rádio, esse profissional seria o médico Rodrigo Lasmar, que além de servir a seleção brasileira é também profissional do Atlético Mineiro e foi justamente ele que teria feito um pedido especial para Tite convocar jogadores do Flamengo para os duelos contra a Venezuela, Colômbia e Uruguai nas eliminatórias da Copa, pois deste modo o Flamengo sem seus principais jogadores poderia se prejudicar nos jogos e, como consequência, o Galo seria favorecido na busca pelo título. No entanto, o técnico da seleção não fez o que o dirigente mineiro havia pedido e honrou o que antes já havia prometido aos clubes, pois não convocou nenhum jogador que atua no futebol brasileiro. Após mais essa bomba ter estourado, a briga interna entre os dirigentes do Galo e do Rubro-Negro aumentaram ainda mais tudo isso antes da partida acontecer. Ainda durante a semana, a diretoria atleticana soltaram uma nota oficial lamentando o que o Flamengo fez sobre dar 10% aos torcedores visitantes do Galo no Maracanã. Os dirigentes rubro-negros justificaram o período curto para tudo ser feito em virtude da parte logística para com os torcedores do Galo, mesmo com o clube sendo obrigado a oferecer esses 10% pelo STJD. O Flamengo logo liberou depois. No entanto, no dia do jogo, neste último sábado, os torcedores do galo foram barrados na entrada do Maracanã, e isso causou grandes discussões nas redes sociais. Logo após tudo ser resolvido, os torcedores puderam entrar no estádio no decorrer do primeiro tempo. Mas, ainda assim, a diretoria atleticana soltou nota oficial, lamentando pelo que ocorreu com seus torcedores. No dia da partida, ainda no aquecimento dos jogadores em campo no Maracanã, logo após a divulgação da escalação para o jogo, o zagueiro Rodrigo Caio sentiu algo no joelho durante o aquecimento e acabou vetado da partida. Com isso, o zagueiro se juntou a Davi Luiz. Felipe Luiz, Diego Ribas, Arrascaeta e Pedro, que se recuperam de lesão, e por questões físicas, a maioria desses jogadores ainda não tem condições de jogo para essa partida. Em seu lugar, entrou o zagueiro, Gustavo Henrique, que por sinal, fez boa partida, já já falaremos mais sobre esse jogo. Enfim, em nota oficial, o Flamengo publicou na tarde domingo que o atleta, Rodrigo Caio, se reapresentou melhor e realizou um fortalecimento, assim como um tratamento no joelho direito. O clube não deu prazo de retorno do zagueiro. Agora, retornando à partida de sábado. Durante a partida, o Flamengo, mesmo com muitos desfalques e com a pressão de ter de apresentar um futebol melhor após a eliminação na Copa do Brasil desta quarta-feira. Enfrentou o completo Atlético Mineiro, e com bastante raça e empenho, conseguiu bater o líder da competição, por 1 a 0, com o gol do Xodó da torcida rubro-negra, Michel. Anteriormente, antes do jogo começar, o técnico rubro-negro, Renato Gaúcho, havia sido questionado por alguns jornalistas do canal Premiere, sobre o pedido de demissão que tinha feito, após a eliminação do Flamengo na Copa do Brasil, na última quarta-feira. No entanto, o técnico preferiu não falar nada sobre o assunto, e se desviou da pergunta dizendo que preferia não comentar sobre esse assunto, pois, segundo ele, esse assunto é coisa dele, do Braz, do Spindel e do presidente. O fato é que agora, após esse resultado positivo contra o líder, Renato teve a pressão sobre ele aliviada, pois o empenho do time na partida anterior havia deixado seu trabalho pelo clube, em dúvida. Ao final do jogo, o atacante do Atlético, Hulk, foi reclamar com o árbitro Daronco, sobre o tempo perdido durante a partida e em entrevista fez duras críticas ao futebol brasileiro e à cera do Flamengo por causa do goleiro Diego Alves. O zagueiro rubro-negro, Léo Pereira, que foi um dos nomes que mais se destacaram na atuação rubro-negra e que inclusive foi um dos jogadores rubro-negros que mais marcaram Hulk para não o deixar jogar. Foi o perguntado pelo Premier sobre o que Hulk disse. Léo rebateu o atacante do galo, dizendo que nada ocorreu. Abre aspas, a gente vem sofrendo isso nos últimos jogos. Os times vêm aqui, ficam na retranca e fazem o gol com uma bola. Acho que faz parte do jogo. O Ramon estava passando mal desde o intervalo. Diego Alves também, numa trombada, ali sentiu. É normal o cara ficar ali, e ganhar um tempo, mas não acho que a gente praticou anti-jogo. O time tá na frente, e vai querer segurar a bola, acalmar os ânimos. Acho que ele deu essa declaração pelo fato de estar perdendo, mas a gente fez nosso trabalho bem feito. A equipe correu, se dedicou ao máximo, e o resultado veio, fecha aspas. Declarou Léo, que além de ter posto o Hulk no bolso durante a partida, também o colocou no bolso durante a entrevista. Outro que também não gostou da derrota foi o técnico do Atlético Mineiro Cuca, que acabou perdendo a cabeça no Maracanã. Na escadaria do estádio, que dá acesso ao vestiário do Atlético Mineiro, o treinador agrediu um funcionário do estádio. Tudo começou quando os jogadores e a comissão técnica do Clube Mineiro ficaram revoltados com a cera que os jogadores do Flamengo fizeram nos últimos minutos da partida. Cuca, junto a membros de sua comissão técnica e alguns jogadores atleticanos, como Jair e Diego Costa, participaram do conflito. Os profissionais do Clube Mineiro, por estarem com os ânimos aflorados, um segurança do Maracanã teve que fazer a barreira para conter o treinador, e neste momento, Cuca desferiu um soco contra os braços do funcionário e em seguida o empurrou. O momento foi registrado pelas câmeras internas do corredor do estádio e devido a isso, Cuca poderá ser denunciado pelo STJD e pegar um gancho. O vice-presidente jurídico do Flamengo, Rodrigo Duncê de Abranches, após saber da confusão causada pelo técnico do Atlético Mineiro, logo utilizou as redes sociais para ironizar a atitude do treinador atleticano. Duncer ironizou dizendo: Abre aspas, Cuca é famoso por ser chorão, melhor ignorar. Fecha aspas, escreveu o dirigente rubro-negro, que também criticou a atuação do árbitro Rodrigo Daronco, e concluiu dizendo, abre aspas, apesar da péssima atuação do Daronco, festa rubro-negra, fecha aspas, escreveu o dirigente rubro-negro. Com esse resultado, o Mengão havia assumido momentaneamente a segunda posição do Brasileirão neste último sábado, porém, com a vitória do Palmeiras neste domingo, o Flamengo fica na terceira posição da competição, atrás do Palmeiras e a 10 pontos atrás do Atlético Mineiro. Vale ressaltar que o Flamengo tem dois jogos, a menos que o Atlético Mineiro, ou seja, a diferença que é de 10 pontos poderá cair para apenas 4 pontos. O próximo compromisso do Rubro-Negro será na terça-feira, dia 2, contra o nosso adversário da última quarta-feira, o Atlético Paranaense. Só que desta vez, o jogo é válido pelo Campeonato Brasileiro, às 16 horas pelo horário de Brasília, fora de casa, na Arena da Baixada, em jogo atrasado da quarta rodada do Brasileirão. Nesta partida, caso o Mengão ganhe, a diferença para o líder da competição cairá para 7 pontos. Yeah. <laughs>